Nemesis, o exterminador de androides, ou simplesmente Nemesis, é um filme de ação cyberpunk americano lançado em 1992. Dirigido por Albert Pyun. E é estrelado por Olivier Grumer, Tim Thomerson, Kerry Hugh, Tagawa, Ryuji Okumoto, Marjorie Monaghan, Brian James e Deborah Shelton. Situado em um futuro próximo, habitado por androides, o filme centra-se em Alex Rain, interpretado pelo Olivier Gruner, um ex-agente de contra-terrorismo aprimorado ciberneticamente, acusado pelos seus ex-empregadores de assassinar o líder de um grupo militante clandestino. Este é o primeiro filme da franquia Nemesis e foi seguido por duas sequências diretas e um filme derivado, depois de estrear no Japão. Nemesis, o exterminador de androides, foi lançado nos Estados Unidos pela Imperial Entertainment em janeiro de 1993. Joy. Power. And Beyond. Get your side. And this my early lines in Yonsoon Lazy Yonsoon Victoria. Apenas uma certa curiosidade pela gama de atores de filmes B que são mais vistos fora do grande escalão de Hollywood me levou a ver esta produção. Confesso que quando vi que o diretor era o Albert Pyun, eu quase desisti. Ele tem seus admiradores. Sua filmografia é de altos e baixos. O Decepcionante, A Espada e os Bárbaros, lançado em 1982. Cyborg, o Dragão do Futuro, lançado em 1989, estrelado por Van Damme, salvo pelo carisma do ator belga. Capitão América, lançado em 1990. Muito Estranho, Kickboxer 2, A Vingança do Dragão, lançado em 1991, esse Van Damme pulou fora. Road to Hell, lançado em 2008, a continuação do famoso Ruas de Fogo, que quase ninguém assistiu e quase ninguém acha para assistir. E finalmente, Nemesis, o Exterminador de Androides, lançado em 1992. Me pareceu um filme para se desperdiçar algum tempo. Volta e meia, algumas publicações falavam sobre este filme como mediano. Bom, mediano dá para se assistir. Então fui descobrir se o diretor, nascido no Havaí, poderia me criar o interesse em mais algum filme da sua filmografia, muitos que a Rede Bandeirantes volta e meia passava. Então vamos a algumas considerações sobre Nemesis e o seu diretor, que adorava fazer filmes de androides, e se esse curioso elenco tornou o filme assistível. Albert Pyun gostava muito de fazer filmes sobre ciborgues. Toda a sua carreira como diretor deve tudo ao Exterminador do Futuro e Robocop.
Ele parecia muito obcecado em incluir o máximo possível de efeitos especiais de criações meio humanas e meio robôs em seus filmes. Este passeio de ação pós-apocalipse não é diferente, pois mostra Olivier Gruner lutando contra uma sucessão interminável de ciborgues que parecem estar atrás dele. O enredo deste filme é um tanto ridículo e o tempo de execução parece consistir inteiramente em pessoas robóticas sendo alvejadas ou explodidas. Ainda assim, algo me impediu de desligá-lo e no final percebi algo estranho. Eu estava gostando do filme. Pode ser o ritmo acelerado ou a seriedade extravagante dos efeitos especiais, mas acho que este pode ser o melhor filme de Albert Pyun. Pelo menos é o que você pode assistir sem sucumbir ao tédio. Os efeitos de aluguel baixo são baratos e parecem datados, mas gostei muito de vê-los e especialmente do esforço, se não da originalidade de sua criação. Veja, por exemplo, o clímax absurdo e ambicioso no qual nosso herói luta contra um esqueleto robótico pendurado na traseira de um avião. É uma tentativa óbvia de criar e superar o clímax do Exterminador do Futuro, que falha em todos os níveis, mas ainda é extremamente divertido. Embora Olivier Gruner nunca seja mais do que um bloco sólido de madeira como o herói deste filme, Albert Pyun reuniu um grande elenco de atores de filmes B, a Tim Thomson mastigando vorazmente o cenário como um figurão corporativo e um Brian James estranhamente subutilizado lutando com um terrível sotaque alemão. Kerry Hugh Tagawa está lá como outro exemplo sarcástico e brutalidade, e até mesmo Thor Matheson de Return of the Living Dead faz uma breve aparição como um assassino robótico. Sim, o filme pode ser banal, mal concebido, ridículo e uma fraude, mas na verdade tem estilo e achei muito divertido.